Tudo bom, pessoal? Gravando na estrada, indo pro escritório. É mais fácil pra gente gravar, principalmente agora que a gente acertou o microfone. Eu acho que o som do microfone tem ficado bem melhor, tem ficado bem bacana. Vamos ver como é que ele equaliza agora aqui. E aí fica muito mais fácil para eu gravar vídeos aqui e trazer mais informações para vocês. Porque no escritório é sempre uma correria, tem um monte de trabalho para fazer, um monte de reunião. E a gente acaba não tendo tempo. E quando tem tempo a gente acaba dando tão cansado que acaba não sendo legal o vídeo. Então vamos gravar no carro, eu acho que fica bacana, certo? Vamos lá, vídeo hoje de perguntas e respostas, que eu gosto bastante de fazer, porque a gente já pega várias perguntas aqui no canal, tenta responder todas elas para vocês, fica fácil para a gente responder, fica fácil para vocês entenderem, e a gente vai gravando aqui no carro. Vamos lá. Primeira pergunta, tenho passaporte português? Muita gente me fez essa pergunta, hein? Tenho passaporte português válido com visto americano no passaporte brasileiro que venceu em maio de 2022. Posso ir passear nos Estados Unidos? Vamos lá, essa pergunta ela é muito bacana, porque ela tem duas situações. Primeira situação, o passaporte português, assim como outros passaportes que permitem o ESTA, que é a solicitação eletrônica de autorização de entrada nos Estados Unidos, ele nem sequer precisa de visto, né? Então você pode sim usar o seu passaporte português, fazer a solicitação de ESTA e vir para os Estados Unidos fazer turismo sem problema nenhum, lembrando que você só vai poder ficar 90 dias e o ESTA não permite que você faça uma mudança de status, extensão de status ou ajuste de status. Ele não permite que você faça isso. Então, lembrem disso, isso é sempre muito importante. Com relação a ter o visto em outro passaporte, o que a questão do visto vai exigir de você é que você tenha um passaporte, um documento internacional de verificação de identidade válido. Mas pode ser que o agente, na hora que você tem de passar, ele se confunda, ele esteja inseguro e crie problema com isso. O ideal é sempre você ter um passaporte do país que emitiu, onde está o consulado que emitiu o visto, com o visto, tá? O passaporte com o visto, passaporte do país da sua cidadania, onde foi emitido o visto, tá? Consulado americano naquele país é que emitiu o visto. Mas se você tiver outro passaporte, porém com um visto válido, você pode usá-lo também. Não é garantia que o agente consular, o agente migratório, o agente do CBP vai permitir que você entre, porque ele pode criar ali um problema, mas não é para criar problema, porque o passaporte é um documento válido de identificação internacional, certo? Vamos lá, segunda pergunta. Deficiente auditivo pode ter restrição para aplicação de algum visto de trabalho? Excelente pergunta essa. Muitas pessoas devem ter essa dúvida. Eu já tive clientes aqui que são deficientes de alguma situação. E a gente vê essa dúvida realmente acontecendo aí com as pessoas. Vamos lá. Primeiro, se você for aplicar algum visto onde você está sendo seu próprio sponsor, não necessariamente um green card, mas um E2 ou um L1, onde a sua empresa ou o seu negócio ou o seu próprio futuro negócio estão sendo a base do processo, a sua deficiência não pode ter capacidade de limitar a sua atuação dentro daquele negócio. Então vou dar um exemplo para você. Se você for um deficiente auditivo, por exemplo, e esse deficiente auditivo não mudar a forma com que ele vai gerenciar o negócio dele, ou não interferir de forma alguma na atuação dele dentro daquela empresa, não há problema. Inclusive para visto EB3. O visto EB3, ele exige, até no unskilled, ele exige que a pessoa não tenha nenhum tipo de habilidade, porém, não pode ter uma inabilidade, vamos chamar dessa forma, que o limite a exercer a função prevista na vaga, certo? Então esse é um ponto importante para a gente saber, mas não, só vai impedir a aplicação de um visto se a deficiência for limitadora da atribuição que essa pessoa vai efetivamente exercer, certo? Terceiro, comprar rota de limpeza é um bom negócio? Bom, gente, eu já falei sobre esse assunto em alguns outros vídeos. Eu vou arrumando a câmera aqui às vezes, porque mesmo tendo magnético aqui, ela vai às vezes tremendo.
comprar uma rota de limpeza, eu acho um pouco arriscado para alguns tipos de vistos, né? Primeiro porque existem muitas fraudes, existem muitas pessoas que vendem honestamente as suas próprias rotas e essas pessoas vendem por diversas razões, ou porque não conseguem ter mais, ou porque tiveram excesso de clientes, ou porque elas resolveram fazer um negócio, precisam de um dinheiro para dar uma entrada no mortgage, alguma coisa, elas vendem as rotas dela honestamente e bacana, ótimo. Mas existem outras pessoas que têm aí uma má fé e acabam vendendo rotas que, na verdade, são esquemas, né? E essas rotas, elas são vendidas entre aspas, mas elas já fazem parte de um esquema onde você, em pouco período, pouco tempo, vocês vão perder todos os clientes porque eles já estão mais ou menos ali macumunados com a coisa. Então, é um grande risco, é um grande perigo você chegar de cara e já ir se meter numa situação dessa. Conheça, veja quem está vendendo para você, veja a idoneidade da empresa, converse com os clientes, converse com as pessoas que fazem parte dessa rota, veja se essas pessoas realmente conhecem a empresa, se estão realmente ali atuando, se essa empresa realmente atua ali, se ela tem intenção de continuar. Pesquise isso direitinho para você não ter uma surpresa, ok? Quarto, uma empresa de consultoria pode ser bom negócio para visto E2? Sim e não, né? A gente precisa olhar aí quais são os requisitos do visto E2. Primeiro ponto aí, uma empresa de consultoria, você precisa ver consultoria em quê, né? O que essa empresa de consultoria vai realmente ser importante para gerar emprego, gerar renda, fugir da questão da marginalidade, fugir da questão de você não ser capaz de gerenciar o próprio business. Tem uma série de outras questões aí que influenciam no visto E2. Então, pode ser uma empresa de consultoria? Pode sim, mas vamos ver primeiro em que tipo de consultoria é para que não seja um tiro na água, né? Conversa com um advogado especializado em imigração, especialmente em visto E2, que é difícil você ter advogado especialista em visto E2. Conversa com ele, ele vai saber direcionar para você. Quinta pergunta. Posso entrar com esta e aplicar visto E2? Não pode, né? Você lembra que o esta, ele não vai permitir que você faça mudança, ajuste ou extensão de status. Esse é um ponto. Então, se a sua ideia for aplicar o ESTA e continuar dentro dos Estados Unidos para mudar ou ajustar status, não pode. Você vai ter que sair de qualquer forma, fazer uma entrevista consular no consulado do seu país e depois você volta com o visto E2 já estampado. Mas entrar dentro dos Estados Unidos, imaginando que você vai chegar com o ESTA em 90 dias, você vai montar um processo de visto E2, vai aplicar e vai já ter algum tipo de benefício com isso dentro do próprio Estados Unidos, não vai. Isso não existe, isso é lenda, infelizmente. Não é possível que seja feito dessa forma, certo? Grande abraço a todos, fiquem com Deus, deixem aqui nos comentários a sua pergunta, a gente vai tentar responder nos próximos vídeos, vamos tentar responder todo mundo aí, as perguntas que tiverem mais, obviamente, a gente vai dando prioridade para ir respondendo o maior número de pessoas possível, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, obrigado.